Pode parecer uma pessoa comum, com uma fantasia, mas quando vem a noite, os vilões caem de joelhos. Mas ele foi picado por uma aranha radioativa. Ele agora tem teias muito fortes. Fortes demais até para poder fazer uma rede. Ele pode escalar a parede. Ele tem sensor aranha. Ah.